de rolo. Mas pelo jeito, quem tá levando fumo sou eu, né? Ai, gente, onde eu fui amarrar meu burro, hein? Menina, é só assinar que o burro vai embora. Então eu vou assinar. Vou assinar. Deixa assina. Que eu assino. Eu vou assinar agora. Calma, pai. Pensa bem. Mãe, ele vai assinar mesmo, viu? Vou assinar, filha. Eu vou provar que teu pai é corajoso e um homem de palavra, tá bom? Alguma vez eu já prometi alguma coisa pra vocês que eu não cumpri? Silêncio! O Américo não é analfabeto? Por que ele vai assinar? Não! Não assine! Que isso? Não assine! Não assine! O que que será? Não! O que que será de mim? Pelo amor de Deus, onde é que eu vou encontrar outro cunhado encostado igual a você? Quem é que vai limpar as minhas marquinhas de nicotina da minha cuequinha? Não, Américo, não faça isso, não. Não, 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 Américo, não. Pronto, já assinei. Agora é só esperar a Paula voltar e a gente vê o que acontece. Como ver o que acontece? A gente comemora! Gente, olha, meus 30 dias ainda não acabaram. Mas vão acabar e eu também vou mudar de roupa. Vamos escolher uma roupa, meu amor. A gente tem que comemorar. Pai, por que que você assinou? Eu falei pra você engolir o orgulho. Miguel, comigo é tudo ou nada. É, ou tudo dá errado ou nada dá certo, né, pai? Dona Alice! Nina! Sempre me copiando! Amada irmã, pronta para colhermos juntas os louros da nossa vitória? Os louros e os morenos. Ai, os ruivos. E o olhinho puxado. E os acajus. E os grisalhos. Ai, que delícia. Mas olha só, eu não vou poder ir agora, eu vou daqui a pouco, porque eu tenho uma reunião agora aqui de trabalho e com meu anjo investidor. E eu preciso fazer isso rápido, porque se eu não fizer agora, capaz de eu só fazer essa reunião numa sessão espírita. Se é que você me entende. Amor, deixa eu te falar uma coisa. Importante não é pra me gabar, é pra te alertar. Esse seu anjo investidor... está com uma queda por mim. Jura? Uma queda não, uma catarata. Gente, só se for uma catarata em cada olho, porque isso daí não é um problema de visão, isso aí é um problema de safadeza. Astolfo. Ah, que belo par de vasos. Que papo é esse de você querer sair com a minha irmã antes de assinar o nosso contrato? Eu falei, contei tudo. O contrato que eu assinei é pré-nupcial e é de casamento com a doutora Paula, que surpresa. Não, você deve estar vendo algum engano, meu amor. Eu não cometeria o mesmo erro pela oitava vez, né? Deixa eu ver isso aqui. Como assim? É um contrato pré-nupcial mesmo. É. Mas como assim? Não, Rodrigo. Tá errado, não é assim, não. Fogueiras sembradas, sou eu, assim sem você. Amores! De bosta sem bola, porque o tempo ajola, sou eu, assim sem você. Vocês dois são o que melhores cantam mal. Obrigada, Ney. Ai, invejinha. Então, doutora... É, a gente não vai estar querendo esse negócio aqui de comunhão de bens, não, mesmo porque é a primeira vez que eu li caminhão de bens. E a gente quase brigou. É verdade. E outra coisa, doutora, esse contrato que a senhora passou aqui pra gente, ele é muito estranho, é macabro. Você está querendo que a gente divorcie antes mesmo de casar? Antes de casar? Deixa eu dar uma olhada aqui, que isso aqui tá tudo errado, não é possível. Eu não acredito. Ué? Vocês assinaram o divórcio. Sim. O Astolfo assinou o pré-nupcial. Sim, sim. Paula. Isso quer dizer que vocês não assinaram o divórcio e sim o testamento. Luciano! Que ódio! Luciano, olha só. Então, infelizmente, a gente vai continuar casada, Luciano. É, vocês vão continuar casados, só que agora a Luciana é sua herdeira, né? Vai receber tudo que você tem. Não seja nada. Américo, eu sei quando você tá mentindo e você já sabia. Eu posso explicar. Olha só, eu vi quando a doutora Paula
assim, nos 300 telefonemas que ela tava atendendo, ela tava falando de cachorro, de óleo, de portão, de criança. Aí ela se embolou todo com os envelopes e eu tive que ajudar. Ajudou a embolar mais, né, Américo? Ah, por isso que você foi tão rápido, né, na hora de assinar. Boa, pai. Luciana, eu não posso assinar esse divórcio. Você sabe que eu sei que eu ainda consigo ser o dono desse lar, que é o seu coração. Que Luciana! Por isso que eu disse, leia antes de assinar. Ai, mãe, era só um testamento. E como Miguel disse, não valia de nada mesmo, ainda mais no caso do Américo. Peraí, você já sabia? Paula, você pode fazer um novo documento? Desculpa o trabalho, amiga. Claro que eu vou fazer, meu amor. Vou fazer assim. Vou cobrar o dobro, tá? E pra vocês também. Mas eu faço um pacote de família, não tem problema, ai, não. Ai, ótimo. Gente, amor. Gente, a Luciana ainda me ama! Chupa! Chupa, Paula. Chupa, Paula. Chupa, Paula. Chupa, Paula. Chupa, Paula.